Beleza, agora vi que vocês agora entraram na música andina mesmo, né? Andina mesmo. Mas antes de nós entrar nesse assunto da música andina, tu já tinhas falado desse novo trabalho do bloco passado. Quem foram os parceiros? Quais são as outras músicas que vocês têm gravado nesse disco? Conta pra gente como é que foi essa produção. Bom, como está sendo, né? Está sendo ainda. Sim. Bom, nós temos várias músicas, não vou me lembrar de todas agora, mas fora das que já tocamos, temos de Hermes Aquino, A Nuvem Passageira, que são músicas gaúchas, né? Felicidade. Lupicínio Rodrigues. Lupicínio Rodrigues. Temos do Fogaça, temos o Vento Negro. Vento Negro. Os que tocaram temos aqui. Semeadura. Quantos discos os Sicures têm gravado? Bom, a gente tem misturado alguns discos, mas basicamente são 3 discos. NLP. E não fizemos mais, porque às vezes disse vamos gravar, regravar muita coisa, assim fica meio chato, porque se não bota música da gente mesmo. Então ficamos mais ou menos no tradicionalismo. Che, além desse novo CD que vocês estão produzindo e vão lançar daqui uns dias, qual é os outros planos do Sicures? O que vocês estão planejando aí para o futuro? Bom, esse nosso CD também está incluindo, ou incluso, dentro de um projeto nosso de poder mostrar esse intercâmbio de Mercosul mesmo. Então nós queremos fazer, assim, depois de feito o disco, meu amigo ali vai convidar um gaiteiro e nós vamos fazer essa, digamos, esse Mercosul mesmo entre nós, com música gaúcha e música latina, e numa fase mostraremos a música como a que estamos fazendo misturada. A ideia é fazer uma turnê isso, pela fazer América. Turnê, estamos trabalhando com contatos para ver se a gente pode fazer isso nas escolas também. Ah, seria maravilhoso. Uhum. Escolas, sempre é bom. Mostrar a realidade do Mercosul, temos que mostrar algo que seja claro. Bem claro. Che, obrigado a vocês por terem participado aqui com a gente do Galpão Nativo. Vamos encerrar esse bloco com mais uma música do Sicures. E depois do intervalo, recebemos Mário Barros. Rescatarla con 4 rifleros.